Graziella, que bom te ver. Oi, primo. O que tem? Eu vim para você me receitar um remédio mais forte para dormir. O que está tomando é mais do que suficiente. Não, não, não é. Acho que já me habituei a esse calmante e não faz efeito nenhum. Preciso de um mais forte. Um que me faça dormir até outro dia. Eu não suporto essas noites de insônia pensando, pensando. Às vezes penso que vou ficar louca. Mas por que, Graziella? Já estava mais tranquila? Inclusive, parecia que estava feliz por ter se livrado do seu passado. Sim. Me sentia aliviada ao saber que os pais do Emiliano me negavam a herança. Ficava agoniada por receber o dinheiro que eu não merecia. Nem tinha sido uma boa esposa. Não soube fazê-lo feliz. Outra vez com essas ideias. Eu estou à beira de outra crise e eu estou Calma, desesperada. calma, calma. Eu não paro de me perguntar por Calma. quê. Por que tudo isso? Por quê? Por quê? Por que eu não tive coragem para defender o meu amor pelo Adam quando eu devia ter defendido? Ai, por que eu fui tão covarde, tão Calma. egoísta, tão imbecil? Por que eu neguei minha felicidade? Por quê? Por que, José Calma. Amado, por Calma, quê? calma, calma. Eu não me perdoo! Não me perdoo! Procure se dominar, Graziella. Não! Eu quero morrer, José Armando! Não! Fique calma, Graziella. Perdão. Tinha que te fazer reagir. Bem. Você não pode continuar assim, Graziella. Me ajuda, José Armando. Me ajuda. Me diga, qual é o problema? Já estava melhor. Por que essa recaída? O que houve? Me conta tudo. Eu fui vê-lo. Fui ao quarto dele. Ele não me ama, José Armando. Não me ama. Por que não se conforma, Graziella? Não consigo. Não consigo. Não soubemos segurar a felicidade que tínhamos ao alcance de nossas mãos. É tarde demais. Só nos resta esquecer.